Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindo aqui no canal. E olha só, hoje eu tenho um vídeo bem bacana para você que utiliza o YouTube, tá? E você de repente quer melhorar o seu canal, tá? Então quer, às vezes tem algumas sugestões, algumas coisas como alguns hashtags, alguns títulos, algumas headlines, algumas coisas que vão ajudar você aí também a crescer o teu canal, tá? Tendo mais visualizações e muitas coisas bacanas pro teu canal, tá? Eu vou mostrar para você agora aqui um programinha bem bacana, bem legal, que vai te ajudar aí muito para auxiliar aí no seu dia a dia e na hora de publicar seus vídeos, tá? Então, se você tem interesse, fica comigo até no finalzinho do vídeo que eu vou mostrar agora para você como que ele funciona, tá bom? Muito bem, pessoal, antes de ir para a tela, quero te deixar aquele convite especial, assim você troca uma troca de favores entre nós aqui, a gente vai dar uma mão para você, uma dica bem bacana, e você dá uma mão para mim também, deixando um like teu aí e se inscrevendo no canal se você é novo, chegou agora aqui, e se não é inscrito no canal, se inscreve aí para dar uma força pro canal, tá? Dá uma força aí pro canal, não custa nada você clicar aí no botãozinho aí, mas ajuda bastante aqui o canal, tá bom? Então vamos lá para a tela agora que eu vou mostrar para você como é que funciona. Muito bem, então pessoal, bom, mostrar aqui para você então esse programa aqui que é show de bola, esse programa aqui que vai te ajudar um monte para você que tem canal no YouTube e quer crescer com o seu canal, né? Vamos começar aqui já vamos começar aqui sem enrolação, olha só, aqui ele tá todo em inglês, mas eu vou mostrar para você aqui como é muito simples de utilizar. Aqui, nessa primeira opção aqui, pessoal, você vai saber como está ranqueado o seu vídeo, em qual a posição que ele se encontra, que ele está, tá? Então deixa eu já pegar um vídeo aqui para me mostrar para vocês. Quando aparece aqui essa opção aqui de adicionar o vídeo, é bem tranquilo, tá? Então bora aqui, vamos pegar um vídeo aqui, ó. Vou pegar o link deste vídeo aqui mesmo. Então vamos copiar o endereço do link. Vamos vir aqui, vamos clicar aqui em adicionar, vamos pôr o endereço do link aqui e aqui a gente vai pôr. Você pode pôr o nome do vídeo, né? Então vamos colocar aqui o nome do vídeo, por exemplo. Deixa eu pegar ele aqui. Vamos pegar o link do vídeo, copiar ele aqui então. Vamos colocar o título aqui para que ele busque então esse vídeo aqui. Então vamos adicionar ele aqui, né? Ó, ADD New Item, né? O novo item. Vamos adicionar aqui, ok, tá adicionado aqui, e agora ele adicionou aqui, né? A gente vai clicar aqui, ó, para nós ver qual é a posição que este vídeo se encontra. Então clica aqui, ó, ele vai fazer a leitura aqui em cima, ó. E olha aí, bem rapidinho, pessoal, olha só, no ranking aqui no Google, ele no YouTube, ele está em primeiro lugar, tá? Então se você quiser colocar outros, né, ele se encontra em primeiro lugar, então tá ótimo, né? Eu vou pegar um outro para nós fazer mais um teste aqui para nós ver como funciona mesmo, tá? Vamos pegar um outro aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, ó. Tá, vamos pegar esse aqui também. Copiamos aqui o nome do vídeo. A gente volta aqui na plataforma para nós adicionar então um novo keywords, a gente coloca o nome do vídeo, tá? E aqui em cima o link do vídeo. Então vou pegar o vídeo, o link do vídeo aqui. Cadê? Tá aqui, ó. Então aqui, copiar o endereço do link e vamos colar ele aqui, ó. E vamos adicionar o vídeo então. Adicionado o vídeo também. OK. Tá aqui o vídeo já. Tá? E agora nós vamos descobrir qual é a posição que ele está no YouTube, tá? Então a gente clica aqui no símbolozinho aqui do play, upload, clica aqui para ele nos dar aqui o resultado, tá? Ó, esse vídeo aqui já tá muito fora do padrão, tá totalmente fora. Esse aqui tá em primeiro, esse aqui não. Então eu teria que fazer vários ajustes nele aqui para melhorar, tá? Bom, para isso, falar em melhorar, a gente vem para essa segunda opção aqui. Aqui é o que mostra o SEO do vídeo. Então se ele mostra se ele está muito ruim, ele está mais ou menos. Você consegue ver por aqui, ó, tá? Você consegue administrar aqui o título do vídeo, que é o que ele vai analisar. Título do vídeo, descrição e as tags, tá? É em cima disso que ele analisa aqui, ó. Por exemplo, tudo vermelho assim, ó. Ele vai te dar a nota aqui, ó, o SEO seria o último, né? O mais ruim como está.
Pois aqui você vai vendo, para ficar bom mesmo, você ficar em primeiro na página dos vídeos aí, aparecer em primeiro lugar, você teria que ter assim, ó, tudo verde, ó. Que nem esse, ó. Esse aqui é o primeiro, ó, primeiro lugar. O teu vídeo estando tudo assim é porque ele está muito bom de SEO, tá? Então olha só aqui, ó. Ó, título, descrição e tags, tudo ok, tá? Vou pegar um vídeo meu agora então para fazer um teste e ver como está o meu vídeo, tá? Então aqui em cima, keywords, a gente coloca só o nome do vídeo, tá? Vamos pegar aqui. Eu vou pegar esse aqui que estava bom, vamos ver esse aqui se aparece bem lá também. Peguei o nome do vídeo, vou colocar ele aqui e vou clicar aqui em Get Competition, tá? Inglês não é bom, não fique prestando atenção no inglês. Vamos lá, vamos ver o que ele vai dar aqui. Ele demora um pouquinho mesmo para fazer a análise, né? Então ele está fazendo aqui, ó, análise, né? Está fazendo análise aqui do vídeo para aí depois ele aparecer aqui para nós analisar e ver como é que ele ficou. Olha aí, pronto. Olha aí, pessoal, ele está em terceiro com no meu SEO, tá? O meu SEO aqui ele estaria em terceiro, ó. Tá? Então podemos ver por aqui, ó, que o título está até que bom, mas a descrição e as tags não estão legais. Eu teria que arrumar então a descrição e as tags. Eu teria que ir lá então no vídeo e arrumar as descrição e tag para que fique legal, tá? Então aqui a gente tem alguns vídeos que são meio parecidos talvez com os nossos, ó. E o que a gente pode fazer, por exemplo, aqui, ó. Eu vejo que o dela aqui, ó, tá em primeiro lugar esse vídeo aqui. Esse vídeo tá em primeiro. Então o que eu poderia fazer aqui, pessoal? Eu poderia vir aqui, ó. Aqui eu posso ver que o título meu tá melhor. Então mantém o meu título e eu pegaria então de repente aqui a descrição e as tags para colocar no meu, e aí sim o meu ficaria muito melhor, entendeu? Então muito bacana. Clicando duas vezes em cima, pessoal, você já vê aqui, ó, título, tá, que a pessoa colocou, a descrição que ela utilizou para o vídeo dela e as tags que ela pegou e colocou. Olha aqui são as tags então que a pessoa colocou aqui, ó, que é done para fechar. Então aqui, ó, por exemplo, esse aqui está em primeiro lugar, eu quero ver tudo que ele colocou, dou dois cliques em cima e pronto, já tenho aqui. Aqui já tem os comentários, ó, visualizações, like, comentário, e eu posso estar pegando aqui a descrição, tá? Olha aqui, ó, posso estar pegando tudo, as tags, tudo bem bonito aqui, ó. Olha aqui como ela colocou no vídeo dela para melhorar o meu. Então isso aí é legal, porque você pode fazer isso com todos os seus vídeos, tá? Para assim melhorar o ranqueamento do seu vídeo e, claro, deixar eles todos em primeiro lugar aí no YouTube, tá? O meu estaria em terceiro com esse vídeo aqui, disputando com os demais aqui, ó. Por exemplo, aqui esse aqui também tá em primeiro, esse aqui, ó. Esse estaria em primeiro, ó, pessoal. Esse aqui, ó. Esse aqui também tá em primeiro, ó. Então, olha só. Muito bom. Ó, o título mais ou menos, a descrição tá show. E as tags também tá mais ou menos. O que eu poderia pegar? Poderia pegar essa descrição dele aqui para jogar aqui no meu. E aí ia melhorar um monte. E poderia pegar essa descrição, as tags deste, para colocar aqui, tá? Ou eu posso encontrar um outro aqui embaixo que tá com as tags perfeitas também. Vamos dar uma olhada aqui. É, os outros estão tudo pior aqui embaixo. Então era só esses ajustes mesmo que eu preciso fazer, né? Então, bom que você coloca o teu vídeo aí, pessoal, e aí faz as mudanças necessárias que você precisa, tá? Vamos para a próxima opção, que é essa aqui, ó. Então, vocês entenderam aqui, entenderam esse aqui, vamos para esse aqui. Bom, e essa função aqui também, ela é muito boa, pessoal. Você quer um título, quer uma descrição e quer as tags para o teu vídeo, você quer que ele te entregue o programa tudo pronto. Então show de bola, achou a função ideal para você, que só, por exemplo, você viu um vídeo ali, um vídeo que você está criando, você vai colocar quer um título e quer uma descrição e as tags tudo pronto. Então o que tu vai fazer? Você vai clicar aqui, ó,
nessa primeira opção, pessoal, aqui vai colocar o nome, um nome que tu queira colocar de vídeo. Vou, por exemplo, pegar aqui, ó, vamos pegar de novo o nome desse vídeo aqui, tá? Mas você pode criar um nome na hora ali. Então aqui, ó, eu vou colocar aqui o título, mas você pode criar o título que você quer do seu vídeo. Coloquei o nome do meu vídeo e vou clicar aqui, ó, em Start Regeneration, tá? Então cliquei aqui, pessoal, agora ele vai criar para mim título, descrição e tags, tudo prontinho para mim. Vamos aguardar agora o resultado dele aqui, ó. Que bacana, aí, ó. Olha aqui, pessoal. Já tá me dando o título, tá? O título aqui, ó. Me sugeriu até colocar aqui menor, minúsculo. A descrição, tá me dando uma descrição aqui pronta, ó. Me deu a descrição aqui e uma tag, tá? Então, se eu quisesse, por exemplo, fazer algo diferente, se eu quisesse agora aqui, ó, tem sugestões de tag também, se eu quiser, olha aqui, ó, várias sugestões de tag para mim pegar. Tá muito bom isso aqui, então. E aqui, ó, copiar é só Ctrl C e Ctrl V para tu jogar lá pro teu vídeo, tá? Então aqui, ó, tá aqui então as tags, tá aqui a minha descrição e o nome do vídeo que eu queria, tá? Deixa eu mostrar aqui, ó, vamos fazer mais um teste, vamos clicar aqui de novo. E vamos colocar que eu colocasse aqui, ó. Como eu vou criar agora por minha conta aqui, ó, é como extrair contatos do Instagram. Vamos colocar que eu colocasse assim, tá? Então, olha só, eu vou criar eu quero colocar esse título aqui para um vídeo que eu tô fazendo, por exemplo, e eu quero então que ele crie para mim agora deu uma melhorada nesse título aí. Eu posso também estar colocando somente um nome, por exemplo, alguns nomes ali, como extrair, o Instagram, coisa assim. Ele vai criar também o título, a descrição e as tags para mim, tá? Então vamos aguardar aqui. Pronto, pessoal, pronto. Tá aqui, ó, a descrição, então, como que eu coloquei, né, o título. Né, coloquei aqui, ó, a descrição, ele já criou para mim aqui uma descrição, ó. Ele te dá várias opções para você copiar, montar como você quiser, né? Você vai ler e vai pegar aqui uma descrição, vai deixar a descrição bem bacana, olha aí que legal. Deixa uma descrição bem grande para mim, opções com opções, as tags aqui, ó, todas as tags aqui também e sugestões, ó, posso estar colocando aqui, ó. Olha aqui, tem aqui. E as sugestões de tag aqui também para mim pegar as que eu gostar, o que eu achar interessante, que melhor se encaixe com o meu vídeo. Então aqui ele deixa tudo meio que pronto para você, tá? Por fim, então, chegamos nessa última opção aqui do Keywords, que são as palavras-chave, então, para você encontrar palavras-chave, tá, pessoal? Então, por exemplo, se você vai colocar aqui, ó, um exemplo de um título, um exemplo de um vídeo que você fez, eu vou colocar aquilo ali de novo, ali, ó, extrair contatos do Instagram, por exemplo, que é o que eu quero. Então aqui a primeira opção já está marcada, você marca a segunda opção também e dar aqui, ó, para ele começar a sua busca. E aí ele vai fornecer para nós agora aqui as melhores palavras-chave aqui para que você utilize no seu vídeo. E com essas palavras-chave com certeza vai melhorar todo o ranqueamento e SEO também do seu vídeo, tá? Lembrando então, pessoal, vou estar deixando esse link aqui, o link do programa na descrição, vai ter o link aí para vocês aí na descrição do vídeo, tá? Então só rolar um pouco abaixo lá e lá tem bastante coisa bacana também, tá? Muito bem, então, pessoal, olha só aqui, ó, já me deu agora aqui as palavras-chave que eu tava tanto procurando aqui, esperando, tá? Depois de um montão de tempo me deu aqui as palavras, né? Tô brincando. Não, demorou um pouquinho mesmo, mas não tanto, sim. Mas demorou um pouquinho. Mas ele me deu aqui um montão de palavras-chave para que eu possa usar aqui, tá? Então, para você copiar, depois você seleciona as que você quer, tá? Marca as que você quer e clica aqui em copiar, tá? Ou você pode salvar essa lista toda ou depois limpar tudo, tá? Olha só, aqui mostra também o ranking de essa palavra-chave, por exemplo, que extrair contato do Instagram. Isso aqui, por exemplo, aqui tem muito acesso, olha só. Então, assim, muita concorrência também. Então, de repente, você pode estar utilizando outras mais abaixo aqui, ó, para ter uma disputa menor. Mas, ou senão, você pode escolher as que você realmente quer, tá? Então, assim, são todas as palavras-chave aqui agora. Você tem um monte
para escolher as que você realmente quer, gosta, e depois só marca na caixinha aqui, copia e joga lá no teu vídeo do YouTube, tá? Então aqui, pessoal, aqui é o dashboard, tá? Então ele mostra aqui os números de pesquisa, as coisas aqui, te dá um relatóriozinho do que você procurou, que você pesquisou, tá? Tá carregando aqui, então. Mas são as mais funções principais que vai usar isso aqui, tá? Para ver o ranqueamento, onde está o teu vídeo. Se você vê que o teu vídeo está em primeiro lugar, está top, não precisa nem mexer. Aqui, então, você vai ver o SEO do seu vídeo, como ele está, para melhorar ele. Mostrei para vocês ali um exemplo de como se fazer para se melhorar ele, né? Então, vai melhorar, vai ficar bem bom depois melhorado. Então, aqui, pessoal, a gente colocou, tem a opção, então, deles nos dar. Então, assim, você coloca ali algumas palavras ou um título que você criou do teu vídeo, coloca aqui então, e ele vai te dar o título, a descrição e as tags todas prontas para você só copiar e colar no teu vídeo, tá? E daí aqui então, que a gente fez aqui é aqui para você conseguir também as tags, somente tags profissionais do vídeo que você está criando aí para colocar no seu canal do YouTube, tá? Então assim, esse programinha aqui muito bom, muito importante para quem quer crescer, conseguir visualizações e melhorar o ranqueamento e deixando o seu vídeo na primeira página. Beleza, pessoal? Lembrando então que esse programa aqui vai estar na descrição do vídeo, tá bom? Vai estar lá como o nome de Video Marketing Blaster Pro, beleza? Muito bem, espero que você tenha gostado dessa ideia, dessa dica, desse programa também que vai te auxiliar aí agora no seu dia a dia, na hora de publicar, na hora de você pensar nos seus vídeos, em tudo aí. Espero que auxilie e te ajude no teu crescimento do seu canal, tá? Se você gostou do vídeo, vou deixar ele na descrição do vídeo aqui, tá? Vai estar aqui na descrição do vídeo. Aí o programa aí para você utilizar, fique bem à vontade, tá bom? Bem tranquilo. Qualquer dúvida também deixa na descrição do vídeo, tá bom? Então, forte abraço a você aí que ficou curtindo esse vídeo até agora e até mais.